Olha o pai aí, tchau, que coisa triste, hein? Meu Deus. Boa tarde, pessoal. Olha aí, ó. Acidente agora aqui no contorno, aí, bem no semáforo. Esses dois caminhões acabaram de me passar lá em cima. Deve ser pai e filho. É, bem aqui no... A divisa aqui, Curitiba, São José dos Pinhais.